Tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui e a gente vai jogar no mesmo vez com a minha irmã. Qual é o nome? Dois. Dois. É dois. Duas meninas, eu e o menino. Boa. Quer abrir a porta? Vai, tô pedindo. Eu comprei. Eu já joguei com o Miguel. Sara, é pra você se esconder quando falar pra você se esconder, tá? Não, você tá em pé. Sério? Agora você tá baixado. Agora você tá em pé. Vou lá, se devagar. Eu já tô. Eu tô andando, você. Só que eu tô trancado, tô querendo pegar. Não é que as portas estão trancadas. Não. Começou. Me espera. Nossa, eu consegui. Eu o que é que você eu tem? Na minha mão, mas... Ah, você comprou. Comprei não. Eu tenho três desses. Você comprou três desses na loja e eu jogo três desses mais de um trilhão de vezes pra poder passar a parte do cinco. Você comprou. Nada. Não olha pro bicho, não tô matando. Tem que olhar pra todos os lados, né? É. Ai, Bruno. Não é dois psiu. Não é dois psiu. É dois. É só pss, só uma vez. Pss. É só uma vez, Sara. Porta 11. Queria tirar as provas com esse negócio, mas depois eu vou usar isso. Vem pro segundo lugar. Tem que esperar o cara abrir aqui a grade. Mas não tem que ir direto, tem que esperar ele, senão eles vão tomar dano pra entidade. E senão a gente vai ficar sem grupo muito rápido. Vai, agora a gente espera, senão a entidade vai levar ele e vai, também vai tomar dano. Agora a gente pode, que já deve ter... Tinha armário pra mim, não tinha. Por quê? Você não se escondeu, não sabia se tinha piscado ou não. Ah, eu andei na hora que eu achei um isqueiro. Morreu? Morri não, entrei no armário. Você morreu? Vai, não. Volta. Com o Robux você pode reviver, Sara. Não, mas eu não vou deixar nada. Tá bom. Mas aí você já tá bem aí na frente, aí você vai voltar. Ou não? Não, mas quando você era... Volta logo, vai. Tá bom, vou morrer aqui pro Rush, que acabou de piscar. Vem, Rush! Vem! Vem me matar, Rush! Vem me matar! Ih. Eu vi o rosto dele de 10 bilhões, trilhões, de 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 trilhões de vezes. Com 30 robôs. Você mandou pra mim morrer. Morri. Então, eu morri também, né? Ah, tá, que eu não tinha apertado na portinha pra gente poder. Ficamos na portinha. Você comprou assim, né, sabe? Quando você começa...
Agora, Sara, tá vendo no cantinho da parede do nosso celular? Eu tô aqui paradinho. Sara, você sabe que eu coloquei esse personagem pra poder se fugir de lube e alguma pessoa me dá fruta. Cara, no cantinho tem umas barras que você consegue ver essas. Só que cadê essas barras? Então, 46 e você morreu? 7. 7? Só 7. Sabe, sabia se você morrer desse? Na barrinha tem muitas pessoas. Já tem também. Sara, quando eu falo que é pra se esconder, é pra se esconder. E o outro braço é grosso e outro é fino. Ô Sara, dessa vez não é pra perder. Quando eu falar que é pra se esconder, é pra se esconder. É que ela não tinha esquecido. Tá ok. Combinado de dedinho. Tá bom. Eu tava isso lá no armário. Você que não pensou que tava lá no pintaço. Sério, vê essa gavetinha, vê. Ah, não. É. E também eu quero coisas. Sou eu que é o Lugos. Eu sei como escapar de uma entidade. Tem uma entidade? Tinha uma entidade. Achei de primeira. Mas a menina foi lá e já era, né? Mano, essas portas estão as fáceis. Esqueceu. Esqueceu. Eu gosto de abrir a lavanda. Sempre tá aqui. Já abri, menino. Ué, comprando, você também já comprou. Você já comprou uma vez. Olha. Eu tô aqui. Não, eu ainda tô nessa abrindo as gavetes. Piscou a luz, Sara. Se esconde agora. Se esconde. Também acho. Nossa, o bom que tinha. Pode sair. Cadê você? Ai! Não, tem uma lanterna. Opa! A menina morreu. Eu vi ali o corpo dela. Não. Não. Porque agora eu tenho luz seca. Nossa! Porta. Sara!
Pega esse negocinho. Pega, pra ficar com velocidade na parte do SIC. Vamos. Miguel, eu... Deixa eu olhar. Eu consegui. Bom, eu ouvi um barulhinho. E esse barulho é por causa que você conseguiu uma... Uma... Como é que é mesmo? Sara, você conseguiu... Sara, me fiquei no armário, eu jurei. Não piscou, não. Ô, Sara. Piscou, se esconde nesse. Sara, você sabe, você foi pra uma sala se esconder ou... Eu fui pra uma sala se esconder. Uma sala me salvou. Pode. Por que eu tô sem sair? Hã? Por que eu não consigo? É só você andar. Eu tô andando. Miguel, cadê tu? Eu não tô entendendo nada. Você tá no... Oi, Sara. Mano, vem, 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 vem. Do armário. Mano, cadê tu? Tu se ligou? Tá ali. Você... O tempo que você fica desligando, você aguentei. É só você olhar pra porta, que a porta fogo, tem cor. Mano. Minha vida tá baixíssima. É. Eu pensei que eu ia morrer ou pro bicho do armário, ou pra... Quando que ela... Quando... Uma fez um filme maior risco. Nossa, puzzle. Está aqui no risco, né? Agora porque a gente vai matar aqui no meu armário. É. Ô, Sara! Ô, oh, meu Deus! Miguel, por que você tá subindo esse quadro? É por causa que não olhei a forma. Pronto, resolvemos o puzzle. Você quer? Sim. Piscou a luz! Entra no armário! Que armário? Eu quero um! Agora eu saí, anda. Cadê tu? Vou sacar uma liga de novo. Isso, é quanto que faz. Olha o que é que é. Sim, eu já vi. Nossa, minha lanterna tá... Mano, eu pensei que eu ia morrer porque eu não tava enxergando nenhum armário. Eu não tinha visto nenhum armário. Ainda bem que... Sara. Eu entrei na sala e tinha um armário lá. Sara, tinha uma vela que me salvou aqui. Agora é que as velas é os que mais dura. É o que mais dura. E daí eu posso te deixar facinho. Ai, meu Deus. É a porta trancada. Ele vai ter que procurar a chave, Sara. Procura. Sara! Vem aqui nessa sala que eu tô. Ali tem um curativo. Vem aí. Ô, você me chama. Vai, agora pega. Agora eu sei que recuperou um pouco da sua vida. Você recuperou só um pinguinho. Ah, é por causa que as é a porta. Sim, tudo bem aqui. Pelo menos a gente não tá sozinho, né? Ah, Sara, a porta tá azul, aqui tá a chave. Achei. Quer abrir a porta? Tá bom, então vai, ela tá aqui. Tá bom. Nossa, que susto. Eu pensava que era as luzes piscando. E hoje tem como porta, a gente nem percebeu. Verdade. Vamos ver. Não tem porta multiplicando, não. Eu vim pra outra. 28. A gente, né? Não, não. Não eu. A gente. Meu Deus, que susto. Pensava que era sala escura. Senão eu ia ter que gastar.
Ô, senhora, eu sou mais esperto, eu vou pelo cantinho, que daí eu vou às portas sem gastar os meus isqueiros e a minha subela, e a minha vela e o enterro. Sabe, teve uma vez eu que eu... muito medo de morrer, não Eita! Tem nenhum em você, em mim, tem nenhum? Sabe, tem mais um curativo. Eu também ouvi. Não sei. Eu peguei o curativo que tava aí dentro. Sim, tudo bem, era pra você mesmo. Eu tô com muita vida ainda. Só tenho... Só perdi um pouquinho. Mano, por que tá fazendo essa barra no olho? Miguel, tem algum em mim? Tem algum em mim? Não. Nenhum em você também. Por que eu tô com isso? Fiz. Porta 30. Mas aparece ainda, gente? Aparece não, só aparece nas salas escuras. Ele esconde nas salas escuras e nos assusta. Mano, tô muito medo de morrer. Sabe? Sério, mano, eu tô com muito medo. Essa sala é zona segura, que ela não passa bicho nela. Ai, meu Deus, tá travado. Mano, eu tô com muito medo. Aqui, achei. Vem, Sara. É a alavanca que te faz abrir lá a porta. Tô aqui subindo, vem. Agora eu posso gastar minha lanterna na hora que eu quiser, que eu ainda tenho aqui a vela. Não. E agora? Tá quase na parte. Se esconde no armário. Por quê? É um embuste. Ativar o sininho, as notificações e se inscreva no nosso canal, gente. Tchau!